Eu quero dar as boas-vindas a vocês, Rodrigo e Tatiana. Sejam bem-vindos, tudo bem? Obrigada. Bom, o Rodrigo é um pastor já, podemos dizer assim, né? Está estudando teologia agora, está estudando teologia. A Tati está aí cursando psicologia, mas são extremamente envolvidos com o ministério na igreja. Isso E já há mesmo. um bom tempo a gente se conhece lá, né, Rodrigo? Bastante tempo. Rodrigo, eu vi aqui que você teve um diagnóstico de criptorquidia. O que é criptorquidia? Quando a criança nasce, ela nasce, no caso do menino, né? O menino nasce com os testículos geralmente no abdômen. Só que ele desce ali na primeira semana de nascimento, né? Até onde eu entendi, né? Quando o médico me explicou. Só que passa essa primeira semana, ele desce para a bolsa. Porém, passa-se, no meu caso, passou-se um tempo. Só que minha mãe, por falta de experiência, por eu ser também o primeiro filho, Mas você ela tem não. quantos anos? Hoje eu estou com 35. E há 35 anos atrás, a tecnologia já era muito avançada, Era assim. mas ainda não tínhamos todos os diagnósticos que hoje são possíveis, né? Então é Verdade. alguma coisa assim, a sua mãe poderia ter feito, mas também a medicina Ela, na poderia ter se época, preocupado. ela tinha 18 anos, então Muito era nova, muito nova jovem. também. Então a falta de experiência fez com que ela não detectasse esse problema. E aí, com 2 anos de idade, quando ela me levou no médico, que ela sentiu falta, meu pai, como trabalhava viajando muito também, então era pouco contato. Então, quando ela me levou no médico, falou assim: olha, estou sentindo falta de alguma coisa aqui. Aí o Com médico, 2 anos, ela sentiu com 2 anos, falta de um testículo? do testículo no lugar. E aí foi quando o médico explicou para ela: olha, no caso dele, não desceu. Vamos fazer alguns exames para identificar. Onde que identificou que o canal do testículo que para chegar até a bolsa era curto. Então ele falou assim: ó, nós vamos submeter ele a uma cirurgia para tentar descer. Foi quando eu fiz a minha primeira cirurgia, eu ainda estava com 2 anos de idade. E aí fez a cirurgia, porém não foi de sucesso. Ele não Os chegou dois ou um a alcançar. só? Ele tentou fazer nos dois, só que abrindo só um lado. Os dois não desceram. Nenhum dos dois. Ele falou assim: não, ele é muito novinho ainda, vamos aguardar mais um tempo. E aí foram passando vários anos no qual fui sendo submetido a várias cirurgias. Foram sete no Foram total. 7 no total, a última com 11 anos, a penúltima eu estava com 7 anos. Então, quando foi feita a última cirurgia, teve sucesso, desceu os dois. Só que eles esperavam uma evolução do órgão. Porém, ele não se evoluiu. Um deles se atrofiou e o outro atrofiou, então ele não desenvolveu, e o outro ele faleceu. Hoje ele não nem vamos pôr assim, Faleceu, é um termo não, assim. não funciona de forma nenhuma. E o outro ele atrofiou, então ele cresceu um pouquinho, mas não desenvolveu por completo. E nisso foi passando seus tempos. Isso significa criptorquidia, o testículo não descer para o lugar dele. Isso. A primeira vez que eu. Quer dizer, eu não sou da área de medicina, nunca tinha ouvido falar nisso. Isso. Você tinha um testículo perdido, não é engraçado, né, cara? Não, Desculpa, nem. mas assim. Não, mas. Havia um testículo perdido. Hoje eu já lidou bem Você já achou? com a situação. Mas assim, ele não. Foi achado, foi colocado no lugar, só que por uma não evolução, acabou-se que também cheguei na fase da adolescência. A última É, cirurgia. para você não sabia o que significava isso. Não. E outra coisa, foi bem no período onde que meu pai e minha mãe se divorciaram, entre 9 e 11 anos de idade. Então, para mim, não tinha tanta, não tinha muita, não tinha, eu não tinha uma orientação, não tinha um homem para me orientar, um pai presente para estar ali comigo, me orientando, né? Não, vamos olhar um médico e tudo mais. E minha mãe assumiu o compromisso de cuidar de mim, do meu irmão estava bem novinho na época, ele estava com uns 4 para 5 anos. Então acabou que esse excesso de trabalho da parte da minha mãe e também eu focado um pouco nos estudos também. Então acabou que eu não nós não procuramos mais auxílio nessa questão. E isso foi passando-se os anos. Passou-se um bom tempo e aí eu não me preocupei. Só que isso também trouxe um ponto negativo, né, amor?
eu não desenvolvi na época da puberdade. Não tive pelos, não, no caso, a caixa torácica não desenvolveu. Várias coisas foram desencadeando com esse problema. Tudo por causa do testículo? Tudo por causa de um testículo. De um não, de dois, no caso. É porque prejudicou a produção de hormônios, né? Então, aí não... É engraçado que depois eu aprendi um pouco sobre isso na faculdade. A gente viu uma disciplina, né, de fisiologia humana. Uhum. E aí eu vi, a professora levou essa aula, foi muito interessante. Então, como afeta a produção de hormônio? Então, por exemplo, a produção de testosterona dele é muito baixa e o metabolismo é extremamente acelerado. Então, tudo no nosso organismo, Deus criou em equilíbrio. É isso que eu estou pensando. Se aqui, sai perfeito. Do equilíbrio, desregula tudo. Então, ele não tinha odor, no futuro os ossos dele vão quebrar com facilidade, vai perder a sensibilidade ao cheiro, ao paladar, né? Então, assim, ele tem pouco pelo. Então, tudo isso influencia não só na questão da esterilidade, mas na saúde como um todo. Uhum. Né? Então, ele vai ficar debilitado muito fácil. Você vê que pela idade ele praticamente não tem nenhum sinal de velhice, assim. Ele é muito, parece muito jovem, menino, né? Que as pessoas... Adolescente. É. Mas assim... Tem um lado bom, né? Você fazer barba todo dia. Agora começou a crescer um pouquinho, né? Mas assim, quando eu conheci a Tati, no entanto, foi até um período, né? Foi até um período meio complicado na minha vida. Porque foi um período onde que eu estava saindo de uma depressão. Que aí você descobriu? Não cheguei a descobrir ainda, não. Foi antes, foi logo quando eu comecei a namorar com a Tati, que eu comecei a... Deus tocou no meu coração de eu procurar um médico, um urologista. E, no entanto, eu fui no mesmo urologista que cuidava do meu avô, que tinha um posto de saúde perto de casa e tudo, e ele cuidava do meu avô. Aí meu avô comentou com ele... Você foi neto, sozinho, por sua conta? Meu avô comentou com ele, meu neto aí tem um problema assim, assim, assado, e ele estava com dúvida, que eu cheguei a comentar com meu avô, e agora, como é que tá? Aí meu avô conversou com o médico falou assim, não, pede para ele vir cá, não precisa nem marcar, pode vir. O médico é mover, assim, E aí uma ação fui, divina. Ele me passou uma sequência de exames de hormônio, exames, no caso, de metabolismo, vários tipos de exame, espermograma, tantos outros exames. E aí, onde que foi diagnosticado? Como a Tatiana falou, minha produção de hormônio, vamos dar um exemplo, se era 1.000, minha produção era 100. Você estava abaixo. Meu metabolismo, se tinha que ser 50, o meu era 200. Então, estava muito desregulado. E aí ele falou assim, olha, é por isso que você perde peso fácil, você tem que evitar exercícios aeróbicos. E realmente, uma vez até fui numa academia com a Tati, ela estava fazendo uma aula lá de jump, e aí o professor chamou, não, vem participar também, tu não fica só olhando, não. Aí eu participei. Numa aula eu perdi 2 quilos. Nossa, para muita gente isso é um desejo. Né? E aí foi quando ele diagnosticou e falou, olha, nós vamos ter que fazer aplicação hormonal. Seu hormônio é muito baixo para a sua idade. Na época eu estava com 24 para 25 anos. Só que aí foi identificado também, Rodrigo, sua produção de espermatozoide é zero. Não tem nenhum. A contagem é zero. Não tem nada. Então, a probabilidade de você ser pai é praticamente zero também. Pode ser que, com a aplicação hormonal, a gente venha a ver algum resultado, mas eu não vou, né? Vamos ver como é que vai ficar a partir das primeiras aplicações. Para mim, foi um choque. Tanto para mim, e creio que para a Tati também. Nessa época, vocês já eram casados? Não? Não, a gente tinha um mês de namoro. Só que a gente já estava praticamente olhando as coisas já para casar, né? E ele me pediu em casamento, a gente tinha 3 meses de namoro. Uau! E aí você contou para ela aí, que você foi um médico? Foi uma batalha, chamei ela um dia e falei assim, olha, eu preciso te falar uma coisa. E ela sempre falou para mim que o sonho dela era ser mãe. E eu também tinha sonho de ser pai. Falado para ela que meu sonho era ser pai. E aí quando eu descobri, foi aquele banho de água fria. Aí cheguei para ela, chorando muito, e falei com ela, olha, se você quiser terminar comigo, você pode.
não se preocupe, eu vou seguir minha vida, você segue a sua, mas eu sou estéril. No dia foi complicado, né? Perdeu o chão, né? Nós choramos muito, aí abraçamos. Foi quando ela chegou a relatar para mim que na família dela também tinha algum caso parecido, que tinha alguém que era estéril, porém veio a ter uma criança, que no caso é até a irmãzinha dela, que o padrasto dela era estéril, só que ninguém da família sabia, e passou-se um tempo, ele acabou tendo uma filha, também através de muito jejum, oração da família e tudo mais, ninguém sabia, só ele sabia, mas acabou que depois veio a descobrir que ele era estéril. Mas e aí, você começou as injeções de hormônio? Comecei as injeções, e aí foi quando, aí acabou que eu tive que parar de ir nesse médico, porque ele saiu do posto, essa questão de mudar. Então, eu fiquei um tempo sem ir. Aí a empresa onde que eu trabalhava na época fez um plano de saúde. Aí você começou a entrar. Procurei, no entanto, a clínica onde que eu estava fazendo tratamento era até uma clínica especializada em fertilidade, né, em genética humana, tinha tudo isso. Comecei a ir lá num médico, ele começou a, voltou às aplicações hormonais, né, que ela precisa ser, são controladas, são, né, aplicações controladas. E aí, esse médico virou para mim e falou assim, olha, do ponto de vista médico... Não tem jeito. Não tem nada que vai reverter o seu caso. Nada. Você pode falar para sua esposa, se vocês querem ter uma criança, ou ela doa um óvulo e a gente pega um espermatozoide no banco de espermatozoide e faz a inseminação, alguma coisa assim. Aí você já era casado. Aí nesse caso eu já era casado. Mas assim, isso não impede o funcionamento normal do órgão. Não. Tem ejaculação, tem tudo, só não tem? Tudo. Porque a ejaculação em si, ela não tem nada a ver com o espermatozoide em si. É um sêmen e o espermatozoide. É duas coisas que se completam. Um é produzido até pela... Não, entendi. Tranquilo. Não tem o espermatozoide. Não tem o espermatozoide. Responsável pela fecundação. Mas o sêmen tem... E a cabeça da mulher, como é que fica, Tati? Ah, sim. Eu converti, eu aceitei o Senhor Jesus muito cedo, né? Assim, eu me converti... Eu tinha de 13 para 14 anos e me batizei com 15. Eu sempre vi Deus como um pai, muito grande, muito carinhoso, muito amoroso. E às vezes assim, o seu pai ou a sua mãe fala, ah, não faça isso ou não faça aquilo. Porque ele tem uma visão mais ampla daquilo que está acontecendo. Uhum. E ele sabe o que ele está te falando, né? Não é porque ele não te ama. Então assim, eu lembro que quando o Rodrigo falou comigo... Ele falou assim, olha, eu não posso e tal. Eu fiquei abalada. Muito assustada. Eu trabalhava com crianças na igreja, fazia muito tempo. Eu era louca com criança. Mas aí, no mesmo momento, veio uma paz no meu coração. E aí, eu não esqueço que eu falei com ele. Eu falei assim, olha, se for da vontade do Senhor que Ele te cure, Ele vai curar. Mas se não for, Ele não vai. É só isso que eu posso te dizer. E se Ele quiser que nós sejamos pais, seremos. Se não, não. Ele tem os propósitos dEle. Eu não estou aqui para questionar. Claro que a gente tem o nosso desejo, a nossa vontade, porque normalmente a gente fica tentando dar jeitinho para Deus fazer o que a gente quer. Né? Então, faz assim, uma chantagem com Deus, exatamente. Né? Exatamente. Não, se Deus for Deus mesmo, Ele vai fazer. É, e tal. Como então, se Deus assim, precisasse, né, provar para a gente que Ele... A gente não tinha isso. Eu não tive. Então, eu tentei passar tranquilidade para Ele... E tudo, sempre trabalhei isso no meu coração, então assim, não fiquei alimentando falsas esperanças, porque... Você foi realista. Exatamente, eu fui pé no chão. Okay. Se o Senhor me der, até hoje não aconteceu. Se Ele me der, glória a Deus, mas se Ele não me der, glória a Deus também, pastor. Porque às vezes cântico... Deus te priva de alguma coisa, mas Ele sabe por que Ele está fazendo aquilo. É o cântico de Ana, se não me engano, que diz assim, ela disse assim... O Senhor faz descer e subir a sepultura. O Senhor enriquece e o Senhor empobrece. O Senhor dá a vida e a tira. Como diz uma música do Diante do Trono, mas aí no contexto de Davi, o Senhor deu, o Senhor tomou. Tudo é o Senhor. Exatamente. Então essa compreensão, assim, é uma linha muito tênue para a loucura, né? É.
para as pessoas falar, olha, você não sabe o que, que você está fazendo, você não sabe como é que... Tá? Mas aí eu percebo assim, que você, trabalhando lá na igreja, você engordou, você melhorou. Engraçado, você não tem pelo, mas tem muito cabelo, né, cara? Cabelo tem. É, em questão de cabelo, né, eu sempre tive muito, desde pequeno. São pelos no só corpo, só que, no né? caso, os pelos que geralmente crescem na época da puberdade, que não vieram. Né, no caso, os pelos na região torácica, axila. Né, axilas, barba, né, nas braços e pernas, né, não desenvolveram. Mas hoje eu faço aplicação hormonal. Já tem bastante tempo, praticamente desde quando a gente se casou. Então você está fortalecido. Então aquele quadro que a Tati disse, que a professora apresentou, hoje praticamente mudou. É. Hoje você já caminha para ter uma reversão no quadro, e Deus tem mudado isso. É. Então você caminha para ser forte, está parecendo que está mais velho já, né, Tati? É, no caso clínico, para cuidar da saúde também, sim. Porque a gente tem que... É uma manutenção, a gente tem que se, né, resguardar, exatamente. O médico falou, olha... Daqui a pouco você vai ter uma queda e vai quebrar seus ossos facilmente. Então a gente também... Então você tem que se fortalecer e se preparar para isso. Não pode ser negligente, então tem que se cuidar, né? Ah, Deus vai curar e pronto. Não é assim. Você sofria bullying? Não, porque você não sabia, né? Piadinhas, não, né? Não, porque você nunca não sabia, isso. Nunca expressei para ninguém também, nunca cheguei a falar sobre essa questão. Então isso, para mim, não tive problema nessa questão, não. Só, assim, a questão de ser muito magro, que o pessoal falava, ah, você é magrelo, varapau, aquelas coisas. Eu era má cozinheira quando a gente casou. Quando a gente casou. Porque todo mundo que casa engorda. É. Ah, só o Rodrigo que continua magro, se a mulher dele deve cozinhar mal. A gente ia visitar os parentes. Eu que sou. A gente ia visitar os parentes. Nossa, filho, você tá falando. Você não tá cuidando dele. Você tá muito magro, pálido, e assim ia. Né, sim, mas... Agora, hoje, como é que tá a sua vida hoje? Ó, hoje... Em relação ao problema, a gente está bem resolvido. Né? Hoje a gente não se preocupa com essa questão. No entanto, algo que Deus colocou no meu coração, né? E para mim, Deus responde as nossas orações de três formas. Sim, não, ou espere. E até o momento, Ele tem falado para mim, espera. Não estou te dando algo negativo. Mas eu estou pronto para o não. Tanto eu quanto a Tati. Nós estamos prontos para o não. Pode ser que ele venha reverter essa situação? Pode. Pode ser que ele não venha reverter? Pode também. Então, estou crendo que Deus está no controle. Ele é que é o Senhor da minha vida, é Ele que coordena. E com relação a filhos, vocês chegaram a tomar uma decisão? Porque a forma de ter filhos são os métodos naturais, isso. Mas temos outras alternativas, né? É, as outras alternativas, assim, para filhos, vamos se dizer assim, naturais, biológicos, para nós é inviável financeiramente, porque o custo é muito alto. É, quanto à adoção, deve ter mais ou menos uns 2 domingos que o pastor Márcio falou uma coisa muito interessante. Muitas pessoas adotam, não porque elas querem fazer uma criança feliz, porque elas estão preocupadas com a criança. Elas querem se fazer felizes. Elas querem ser felizes. Elas querem complementar alguma coisa que está faltando nelas. Será que esse deveria ser o foco? E eu fiquei pensando nisso que ele falou. Eu achei muito interessante, assim. E a gente tem o desejo, sim, não vamos negar. Mas a gente está esperando que Deus está abrindo aí as portas nesse sentido, né? Vamos ver. Quem sabe em breve estamos aí com pimpolho, né? Não pode deixar entrar muito sua cabeça de psicóloga, né? Que você vai ficar cheio de perguntas, cheio de dúvidas, não é? É. Não é verdade? Ou será que eu estou querendo me realizar na criança? Ou será que ela vai se realizar em mim? Bom, eu tenho uma cunhada que adotou. E tranquilamente a vida dela foi transformada. Pastor Wagner, tem tantas pessoas que a gente conhece. E é algo assim tão lindo, né? A Mônica do Adotar fala que Jesus nos adotou. Com certeza. Então, se Deus nos adotou por meio de Jesus, quem somos nós para não tomarmos essa decisão, com certeza. Mas olha, é algo interessante, porque geralmente a mídia, vamos falar assim, gospel, evangélica, cristã, trabalha numa proporcionalidade de tinha um problema, Deus agiu e veio aqui e resolveu. No caso de vocês, é muito interessante a gente mostrar a realidade de uma vida equilibrada com princípios e valores cristãos, porque você descobriu a criptorquidia. Rodrigo, é um termo, assim,
Não, assim, entenda bem, com muito carinho e respeito. É um termo engraçado, né, cara? Porque o testículo ficou perdido. É um negócio que... Não é, Tati, assim... É algumas coisas que não é... É um termo que gera muita curiosidade. Uhum. É para onde foi, né? Como é que funciona isso? E talvez seja algo que precisa ser divulgado mesmo, porque mesmo hoje os médicos avançam, mas as mães às vezes podem ir lá, ver onde está, palpar, médica, né? São as famosas, não querendo ser pejorativa ou vulgar, são as bolinhas, né? Tem duas bolinhas, um de um lado do outro, tem que procurar se tem as bolas lá. Hoje em dia, por exemplo, os próprios pediatras já são capacitados, já identificam isso nas primeiras semanas. A criança nasce, às vezes, lá no próprio parto, a enfermeira já vai lá e já apalpa para ver se está em alguma coisa já próximo, se já está descendo. Porque hoje em dia também as crianças, muitas delas já estão nascendo com o testículo na bolsa. Então, é uma evolução também. Oh, eu, na minha ignorância, vou te falar que para mim já nasci lá. Eu não estou sabendo que anda. Uhum. E pode ir para outro lugar, não, né? Pode nascer colado ao abdômen. Né? Então, assim. No meu caso, ele nasceu muito em cima, por causa do canal que era curto. Né? Então, por isso que não foi identificado. Há um tempo atrás eu vi uma pessoa, gente, já, nosso tempo já praticamente estourou, mas uma pessoa, eu vi uma pessoa falando que o testículo estava andando. Eu fiquei desesperado, como assim ele está andando? Porque ele tinha saído. Ah, eu nem sei nem explicar, não vou nem entrar no termo, mas exatamente isso, está colado em outro lugar. Mas o que eu quero fechar é o seguinte, hoje vocês têm a ciência de tudo. Sim. Você trouxe uma má notícia para a Tati, dentro de um ponto de vista, né, vamos dizer assim, porque você se comoveu com isso, mas ela aceitou, ou seja, o amor e o compromisso vencem adversidades. E o compromisso prevalece, mesmo em meio às adversidades. Hoje a situação, você tem melhorado com o tratamento, mas vocês não têm filhos. Não houve um milagre ainda, pode até acontecer, mas hoje vocês são felizes como casal, vivem bem, têm os planos, constroem os planos juntos, e isso não desestrutura a vida de vocês como se o mundo tivesse acabado e Deus fosse o culpado disso não acontecer. Então isso é importante as pessoas compreenderem, né, Tati? Não sem viajar muito nas teorias da psicologia ou transferir a responsabilidade para outros ou vai atrás do que você merece para ser feliz. Não, você fez uma opção e essa opção tem dado vocês a oportunidade de viverem como casal juntos, construir projetos e realizado. Então, parabéns para vocês por ter esse equilíbrio na fé e transmitir essa ideia de que o compromisso de um com o outro pode vencer barreiras e é maior do que diagnósticos desfavoráveis. Com certeza. Obrigado mesmo, gente. Que Deus abençoe vocês. Foi obrigada, muito bom. Obrigada, passou rápido o tempo, né? A gente acha que tinha muito tempo para falar muitas coisas importantes, o que você tem aprendido. E como esposa, como profissional, como abordar esses temas, como ajudar as pessoas a vencerem isso. Mas eu sei que se elas quiserem procurar vocês, lá na Casa Pastoral, você está lá. Isso. Você está lá, né? Isso. Lá no 3421-9400, e você também auxilia tanto. Com certeza. E também auxiliando aí em Libras, o Ministério Lindo. Exatamente, pode procurar a gente, estamos aqui para apoiar e para servir, né? Isso aí.